Quando tu te liga, Eu viu? não sei de quem é esse caneco. Olha, Esse caneco, vocês eu sei orem que eu por botei, mim, para eu vou Jesus tomar. me dar a vitória, porque o cara chegou aqui. Agora, nem para enganar a besta véia, olha a xícara que Judson pegou e atolou. Vocês orem por mim para que Jesus me dê vitória. E já se achando, dizendo que é dono do grupo, aí vai fazer o que quer aqui em casa. E eu sou o quê, por a causa? Aí a outra vem defender. A minha é pequena. É, mas fosse defender ele. Defenda. E o outro, e o meu aqui a fazer os gostos, que esse é nado, né? Em casa. Faz os gostos, né? Depois vai pro sítio, vê o defunto. Pronto, e veio enterrar um aqui. Ruth, a prima. Pronto, aqui chegaram na paz, graças a Deus, debaixo de chuva, viu? Tchau. Júlio é o dono do grupo, viu? Xicrinha mais rosa. Além de corno, a xícara é rosa. Tá lascado, não tá? O caneco é grande, viu? Esse é grande. Ô, lapa! Aí eu escuto um negócio desse lá em casa, eu